Olá pessoal, hoje eu que tô começando o vídeo, quer dizer, e hoje nós vamos fazer um slime sem, como é o nome? Esqueci. Ativador, é ativador. Então, já coloquei a cola nessa bacia aqui, ó, olha, cola branca mesmo. Agora eu vou colocar tinta, guache, que tá bem aqui do meu lado. Agora é só misturar. E ficou assim meu slime. Agora vamos colocar talco. É talco mesmo. Agora vamos misturar. Mistura. Depois de misturado, esperar 5 minutos. Enquanto os 5 minutos, você pode deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Então, vamos esperar, né? Então, pessoal, o slime já tá pronto aqui, ó. Já deu 5 minutos. Agora vamos dar mais uma misturadinha pra ver como tá. Tá bom. Mais no ponto. Quase no ponto certo. Precisa de mais talco? Eu acho que não, já tá bom. Acho que deixa eu esperar mais 5 minutos. Vamos esperar, né? Então, pessoal, olha como tá meu slime, como tá legal. Acho que deve ter esperado mais endurecer, né? Acho que é. Vamos esperar mais um pouco. Então, pessoal, esse foi o nosso slime. Tchau!